do gabinete da deputada estadual Fabíola Mansur. Ao senhor vereador Júlio César Costa Sampaio, presidente da Câmara de Vereadores de Cachoeira. Senhor presidente, impossibilitada de comparecer à sessão solene em comemoração aos 195 anos de instalação do Conselho Interino do Governo da Independência da Bahia, em virtude de uma reunião da Executiva Estadual do Partido Socialista Brasileiro, PSB, trago a minha mensagem ao povo cachoeirano. Estamos vivenciando um momento de dificuldades políticas e econômicas. Devemos nos inspirar nos ideais de coragem e bravura dos nossos antepassados, que lutaram para consolidar a independência da Bahia e do Brasil. A Santa Casa de Cachoeira, uma das mais antigas do Brasil, vem fazendo história quando, no dia 6 de setembro de 1822, acolheu a reunião com os membros do Conselho Interino do Governo da Independência da Bahia. Como presidente da Frente Parlamentar em Defesa das Santas Casas, Hospitais e Entidades Filantrópicas da Assembleia Legislativa da Bahia, especificamente a Santa Casa de Cachoeira, busco intermediar esse diálogo permanente no sentido de aumentar o prazo para o pagamento das dívidas, viabilizar mais contratos e aumento do repasse dos recursos por parte do SUS. Mas enquanto este financiamento federal não chega, temos a obrigação de levar este clamor das Santa Casas ao nosso governador. E certamente o faremos no dia 15, quando estaremos celebrando o Dia das Santas Casas. Santa Casa forte, saúde mais humanitária e com mais qualidade. Saudações aos vereadores, à mesa diretora da Santa Casa e ao povo cachoeirano. Fabíola Mansur, deputada estadual, PSB. Em ato contínuo, registramos a presença do senhor Roque Araújo, o cineasta Roque Araújo. Registramos também a presença do doutor Marcelo de Faria, coordenador do escritório técnico do IFAM, aqui em Cachoeira, do senhor Lourival Trindade, assessor do mandato da deputada estadual Fabíola Mansur. Neste momento, convido a senhora Ângela Santana, que fará a leitura de uma mensagem do deputado federal Jorge Sola. Brasília, 6 de setembro de 2017. Ao povo de Cachoeira. Senhoras e senhores, cidadãos de Cachoeira e autoridades presentes. Ao cumprimentá-los cordialmente, tenho a satisfação de expressar, por meio dessa mensagem, os sentimentos de gratidão de nossa nação à glória do povo do Recôncavo, que com altivez e coragem deu início à independência do Brasil da coroa portuguesa. Esta data, dia 6 de setembro de 2017, é rica de simbolismos. É a primeira formação institucional de uma autoridade pública independente, um conselho interino que se formou aqui, neste mesmo local, por cidadãos de Santo Amaro, Cachoeira, Maragogipe e São Francisco do Conde, e assumiu o poder da província da Bahia. Quis o destino que, há 195 anos, o local escolhido para institucionalizar o poder livre nas mãos do povo baiano fosse o nosso Hospital São João de Deus, até então gerido pela Ordem Irmandade São João de Deus, entidade com vínculo direto com a coroa portuguesa. A soberania de uma nação está diretamente ligada à capacidade de dar dignidade ao seu povo, e não há dignidade sem o direito à vida, sem a garantia de acesso à saúde. Começar a construir um Estado independente em um hospital é um fato histórico forte. Simbolicamente importante por ter sido mantido, para ter sido mantido no esquecimento durante tanto tempo. Esta data merece estar viva em nossa história, ser contada aos nossos filhos, ser lembrada por todas as autoridades que definem as políticas do nosso futuro e que hoje hesitam, titubeiam, se acovardam
e até se vendem a interesses internacionais, que avançam sem trincheiras na aquisição de hospitais geridos por Santa Casa. A Santa Casa de Cachoeira, com quase 2 séculos de serviços prestados à nossa sociedade, segue firme na sua missão de acolher, com portas abertas, aos convalescidos, servindo agora também como referência histórica da união entre a soberania de um povo e o direito à saúde. Atenciosamente, João de Sola, deputado federal, PT, Bahia. Registramos a palavra do senhor João Carlos Pereira Gomes, representando a ex-provedora da Santa Casa, senhora Yolanda Pereira Gomes. E dando seguimento, passamos a palavra ao provedor da Santa Casa, senhor Luiz Antônio Costa Araújo. Me prometeu, me perdoe, eu gostaria de pedir ao senhor como anfitrião, foi um processo onde foi realizado em 1822 a instalação do governo interino aqui no Hospital São João de Deus, e até eu sempre consulto o professor Edvaldo Carneiro no início. Ele nos disse que essa instalação se deu pela quantidade de bombardeios que estava tendo lá na praça, no processo da luta. E aí tiveram que vir ao Hospital São João de Deus para sim fazer a instalação desse governo interino. E nesse governo interino nós tínhamos algumas câmaras que faziam parte desse processo, que era a Câmara de Maragogipe, a Câmara de Santo Amaro, a Câmara de São Francisco do Conde. E aqui nós temos um representante da cidade de Maragogipe, que veio nos dar a honra da sua presença, e nós queríamos pedir, por isso pedimos esse perdão ao provedor, nós queríamos dar a ele a palavra para que ele faça uma saudação em nome, né, das demais câmaras, em nome da Câmara de Maragogipe. Nosso vereador José Moisés Nunes Neto. Boa noite a todos. É um imenso prazer estar aqui neste momento. Eu gostaria aqui de saudar a mesa em nome do nosso presidente, Teta, e os demais companheiros que estão aqui na mesa. Eu gostaria de saudar a esse povo. Eu estou vendo aqui pessoas inteligentes, comprometidas e que têm responsabilidade, o professor Gilson, e que a gente sabe que a luta desse estado, a luta da independência começou aqui. E eu, como vereador de Maragogipe, venho aqui representar a Câmara de Maragogipe e dizer a vocês que Maragogipe é cidade patriótica, cachoeira, cidade histórica, heróica. Então nós estamos aqui, estamos vizinhos, e para mim é uma satisfação fazer parte desse momento. De 195 anos da comissão do governo interino da independência, Maragogipe fez parte desse momento. Então, presidente, ser convidado para mim é uma honra estar aqui, é uma honra representar Maragogipe e agradecer a todas essas pessoas, o provedor e todos que conduziram essa Santa Casa até hoje, que continuam tendo força diante de tanto esforço, diante de tantas dificuldades para se manter uma Santa Casa como essa Casa de Cachoeira, e que atende também, já atendeu vários maragogipanos, e dá parabéns a vocês, e dizer a vocês que é um momento muito feliz, eu agradeço muito. Um forte abraço, uma boa noite.